flavor of a memory. Whenever all the stars above are shining, then I know I'll never be alone. Wherever all my wishes may be heading, a part of us will never. Meus amores, tudo bom com vocês? Você vai comer o quê? Banana? É, fia, você vai comer banana? Papá, fala. Fala. Papá! Papá! Tá, papá. Papá que o papai quer fez papá? Pra você, fia. Você quer papá ou não quer? Papá. Papá. Faz papá. Fala papai. Papá gostoso. Papai! Olha os brinquedos dela, não joga essas bonequinhas. É o papá, fia. Fala banana. Banana. Fala banana. Gente, olha o jeito que o Reginaldo cortou a bananinha da Laurinha. É. Olha que mimo. Fala assim, papai ama eu, né, filha? É mais um papá, filha? Fala assim, ó. Papai. Papai. Isso. Agora fala mamãe. Mamãe. Fala, ele tá comendo. Eu tô com a boca cheia, gente. É, fia, você tá comendo, papai sabe, tá bom? Gente, é muito lindo, ela já sabe falar papai, ela fala mamãe, é, você tem que ver quando ela... Papá. Papá. Papá, filha? Papá. Papá? É? Que gostoso essa banana, papai. Que gostoso essa banana que você fez pra mim. Dá um beijo, gente, papai. Vocês já viram? Um beijo. Que prato lindo que o Reginaldo fez pra mim. Gostoso. Nossa, okay. Você colocou dois pão pra mim? Você tá em fase de crescimento, Anne. Eu vou comer esses dois pão. Vou comer mesmo. Meu Deus do céu. Gente, eu vou falar uma coisa. Logo de manhã, ela já come doce, cara. Ela gosta de doce. Gosta de bolo, doce. Bolinho, né, gente? O que é um bolinho assim? Meu Deus do céu, cara. Tem que cuidar com a diabetes, viu, Anne? Fala mamãe. Mamãe. Ela quer só papão. Tá bom, você vai comer seu papão. Papá, papá. É. Manda beijo lá agora, assim, ó. Manda beijo pra família, jeito louco você. Isso, ai, assim, ó. Manda beijo. Ai, isso. Agora vamos tomar um cafezinho, né? Bora. A Laurinha, gente, depois do café, ela brincou bastante com a gente. Depois ela pegou no sono e tá dormindo. E aí eu vou aproveitar pra fazer o almoço, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó.
Ela tá lá dormindo, gente, olha lá. E aí, vou mostrar pra vocês aqui agora o que eu coloquei aqui pra me fazer de almoço. Aí, meus amores, eu vou fazer um arroz e feijão pra gente. E aí, eu vou fazer esse bife aqui, meus amores. Esse aqui é bife de coxão mole, tá? Já tá cortadinho, eu só vou temperar. E aí, eu vou temperar esse bife, gente, com esse tempero aqui, que é um tempero completo. Vou colocar cebolinha também. Vou colocar alho, tá? Aqui tá um alface, um tomate, que eu vou fazer uma salada pra gente. E pra Laurinha, gente, eu vou fazer essa verdura aqui, que é o brócolis e o couve-flor. Gente, eu vou cortar o brócolis e o couve-flor e vou deixar ele inteirinho, assim, sabe? O galinho, porque pra Laurinha é melhor. Eu percebi, gente, que ela come mais quando ela fica segurando a verdura, tá? Então, não vou colocar junto com o arroz e o feijão. Ela vai comer o arroz, o feijão e o bife, e a verdura ela vai comer separado, tá bom? About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Eu vou cortar aqui, gente, a verdura pra Laurinha. E agora, gente, eu queria ter um papo com vocês de amiga pra amiga. Eu quero dar uma dica pra vocês como dona de casa. A gente que é dona de casa, meus amores, a gente tem uma rotina todos os dias. A gente faz almoço e janta todos os dias, né? É praticamente todos os dias a mesma coisa. E aí, sabe o que eu faço pra gente não enjoar? Pro meu marido, pra minha filha não enjoar? Eu procuro todos os dias fazer uma mistura diferente. Se hoje eu fiz um bife, amanhã eu vou fazer um frango, depois da manhã eu vou fazer um peixe. Então eu tento sempre estar fazendo coisas diferentes. E aí pra você, tipo, você que não quer gastar muito e às vezes no mercado comprou, tipo, 1 quilo de alguma mistura e aí no outro dia sobrou a mistura, eu vou dar uma dica pra vocês. Por exemplo, o bife. Se esse bife aqui sobrar pra amanhã, eu posso fazer ele de um outro jeito que vai ficar diferente. Como, por exemplo, eu posso fazer ele a milanesa. Aí se eu não quiser fazer a milanesa, eu posso fazer ele com molho, com batata. A gente pode estar sempre usando a criatividade fazendo pratos diferentes. Quando é um frango, você pode fazer o frango assado, o frango frito, o frango refogado, o frango, a milanesa também, gente. Dá pra fazer várias coisas diferentes. E essa é uma dica, né, gente? Pra você estar sempre fazendo pratos diferentes usando a mesma mistura. Isso vale também, gente, pros legumes, para as verduras. Porque, assim, pra quem tem criança, a criança não vai enjoar do legume, se você vai sempre conseguir fazer seu filho comer a verdura que você quer. E agora, então, bora fazer esse almoço antes que a Laurinha acorde. Pronto, mas antes eu queria falar uma coisa pra vocês, gente, que assim como nesse vídeo eu dei uma dica pra vocês, eu quero que vocês me dediquem também, gente, eu quero que vocês deixem nos comentários dicas que vocês acham que pode me ajudar alguma coisa, que vocês acham que eu vou gostar, assim como a dica do mop também, gente, porque eu amei a dica que vocês me deram, eu tô usando e eu amei a dica que vocês me deram, então deixa aqui nos comentários, tá bom? E agora eu vou mostrar então a nossa mesa posta. Gente, vou falar uma coisa pra vocês. Essa minha mulher é uma benção de Deus, vocês não imaginam como que ela é nota 10, nota 1000, dona de casa. Além de cuidar de mim, da Laurinha, entendeu? Fazer um almoço e uma janta maravilhosa, você tem que ver. Gente, só tem que agradecer a Deus, ó. Obrigada, gente, meu amor. Eu sou muito feliz por essa benção aqui que Deus deu na minha vida, não só ela, como a Laurinha. E eu sou muito grato, tá bom, amor? Obrigada, meu amor. Você tá com fome, né, amor? A fome matou Caim. Vamos comer. Vamos comer. Reginaldo, você tá comendo a salada antes da hora, Reginaldo? Só degustando. Deixa eu mostrar aqui, pessoal. Gente, esse é o meu prato, ó. Coloquei aqui arroz, feijão, a salada. E aqui a verdura que eu fiz, gente. Eu fiz refogada o brócolis e o couve-flor também com tomate, tá? Aqui, gente, é o prato da Laurinha, como eu disse pra vocês. Enquanto ela tá dormindo, eu coloquei aqui pra esfriar. Mas aqui tá, ó, o couve-flor dela e o brócolis pra esfriando. E aí, gente, é claro que na hora que ela for comer, eu vou colocar também arroz, feijão e a carninha pra ela, tá?
E aqui está o prato do Reginaldo, gente. Bem generoso, já tá com a colher ali do lado, porque ele tá rodeando aqui em volta, gente. Por que que o prato tá tão bonito? É pra comer, né? Pra ficar bonito. Ah, é um prato lindo, colorido, cheio de verdura, né? Olha só que delícia. E aqui tá o nosso suco, a nossa salada, e aqui está a nossa carne, gente. Olha o nosso bife. Gosto bem assim, ó. O Reginaldo gosta assim, bem passado, gente. Ele olhou e falou assim, ai, amor, que delícia, um bife bem passado. E é isso, meus amores, então bora almoçar com a gente. I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars. Or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars. Under the stars. Tá procurando o sol. O sol sumiu. Gente, como que ela tá? Tá muito frio. Reginaldo, você trouxe a menina pra rua de meia, Reginaldo. Gente, ser pai é isso, ó. Ele não tá nem aí. Trouxe a menina na rua de meia. Deixa a menina relaxar. Procurar um sol. Eu vou mostrar pra vocês. Eu vou sentar aqui com você. Posso sentar aqui? Pode. Vou mostrar pra vocês, gente, o que que eu tô comendo. É, só sai com doce, só. Cuidado da diabetes, Ana. Diabetes mata. Filha, cadê o sol, filha? Tá muito frio. Deixa eu ver os pés dela, mano. Deixa eu ver os pés dela. Olha lá. E eu vou... Dança, dança, filha, dança. Papá, gente, papá, ela quer bundar um pedacinho. Não, você não pode, não. É doce, filha. É, você não pode. Cadê o passarinho? Cadê o passarinho? Olha, gente, o mar lá, que lindo, ó. Olha que lindo que tá o mar hoje. O mar não tá pra peixe, Anne. Não, mas tá lindo daqui, ó. Dança, dança, ó. Tá bem lindo. Baby shark, Vambora. Vamos pra dentro? Vamos entrar. Vamos, Rueira. Bora. Tchau, mamãe. Tchau. Tchau, filho. Tchau, mamãe. Tchau. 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 Beijo. Manda beijo pra mãe. Fecha o portão. Fecha o portão. Fecha. Tchau, filho. Só me deixar aqui fora. Vem, vambora. Deixa a mamãe. Dá tchau pra ela. Dá tchau. Tchau, filha. Beijo. Manda beijo. Tchau. Ai, que linda. Vem, vambora. Fica... Cadê o papai, filha? Chama o papai. Chama. Cadê o papai? Papai? Papai. Papai.